sendo realizadas, na verdade, em Caruaru, em alusão ao mês da mulher. Nesta semana, as atividades acontecem até o sábado. Tudo é gratuito e a gente chama o Patriota Júnior agora para falar quais são essas atividades programadas. Bom dia, Patriota. Conte pra gente a programação dessa semana. Oi, Laís. Bom dia para você. Bom dia para quem está acompanhando o Jornal da Cidade, né? São rodas de diálogo, oficinas, né? E muita coisa até o final desse mês de março, né, que comemora aí o mês da mulher, né? Sobre esse assunto nós vamos conversar aqui com a Luana Marabuco, secretária de Políticas para as Mulheres de Caruaru. Secretária, bom dia, bem-vinda mais uma vez à Rádio Cidade. Detalha tudo pra gente dessa programação. Essa semana vai até o sábado, mas as ações seguem aí, né, de forma especial até o final do mês. É, eu estava explicando aqui. Bom dia, Laís. Bom dia aos ouvintes da Rádio Cidade. E, novamente, estar conversando com vocês, detalhando um pouquinho da programação dessa semana, mas a programação especial do mês da mulher vai até o dia 31 de março, né? Hoje à tarde a gente tem formação com o Núcleo de Gênero da SES, né? Uma parceria aí com o professor Elba Ravani. A formação vai ser lá no auditório da Secretaria de Política para as Mulheres, com o Conselho Municipal da Mulher, Câmara Técnica de Enfrentamento à Violência de Gênero, Câmara Técnica de Violência Obstétrica. Então, formar toda a nossa rede de enfrentamento para estar preparado no dia a dia para as ações e enfrentamento à violência contra a mulher. Amanhã a gente tem ação de cidadania na Podec, né, Café e Prosa, parceria com Rosimere da Podec. À tarde tem enfrentamento à violência no programa Atitude. A gente tem oficina de suculentas para as mulheres que são atendidas no Centro de Referência da Mulher também. Momentos de autocuidado e beleza lá no CRAS de Taquara. Então você que mora aí no residencial Luiz Bezerra Torres, amanhã a gente está no CRAS. É, na quinta-feira tem saúde lá na Secretaria de Política para as Mulheres, a gente realiza citologias, então se você que quer se informar como é que funciona, liga para a Secretaria da Mulher, no finzinho a gente passa o número para você não perder essa programação. À tarde, na quinta, tem a formatura do curso de crochê, das mulheres que fizeram o curso de crochê, né? Na sexta-feira a gente tem reunião com o núcleo gestor e tem outras programações. No sábado a gente encerra a semana oficina de suculentas na AMA, que é a Associação Mundo Azul de Mães de Crianças com Autismo. Secretária, quem é que pode participar? É só chegar? Precisa de algum tipo de inscrição? Para qualquer informação a gente passa o telefone da Secretaria da Mulher, que é o 98384-2954, ou chega lá na Secretaria da Mulher, Rua dos Expedicionários, número 30, aqui no centro, pertinho do Banco do Brasil. Todas as informações também no site da Prefeitura. Então acessa aí o site da Prefeitura, que toda semana a gente está atualizando a programação. Tudo gratuito para todas as mulheres de Caruaru. Secretária, essas ações são em alusão, né, a esse mês da mulher, mas o ano todo a pasta desenvolve aí ações, né, visando melhorar a qualidade de vida da mulher caruaruense. Isso, a gente atua em três frentes, né? Autonomia econômica, cidadania, enfrentamento à violência e saúde e qualidade de vida da mulher. Tem ações o ano inteiro, fica sempre ligado, pertinho da gente, procura as redes sociais, Instagram da Prefeitura. É, a Prefeitura Municipal de Caruaru aí tem uma gama gigante de serviços para as mulheres de Caruaru. As vagas são limitadas ou tem uma quantidade a ser preenchida? Não, tem limitação, até para limitação de espaço e limitação de procura também. Então, quem chegar primeiro, a gente sempre reserva vagas, principalmente para as mulheres vítimas de violência. A gente já faz isso nos cursos, principalmente. Desde 2018, as mulheres vítimas de violência, que são acompanhadas pelo Centro de Referência da Mulher, têm prioridade na vaga. Mas nós temos aí vagas para toda a população, é só procurar a gente. Se não tiver acontecendo no momento o serviço que você quer, deixa lá na fichinha de inscrição qual é o serviço que você deseja, qual é o curso que a gente vai buscar atender. Para a gente finalizar, vamos reforçar aí o convite para as mulheres participarem aí dessa semana aí de várias ações especiais. Venham mulheres de Caruaru, conheçam os serviços da Secretaria de Política para as Mulheres, Rua dos Expedicionários número 30 ou 98384-2954, estamos esperando você. Perfeito, obrigado pelas informações. Conversamos aqui com a Luana Marabuco, que é secretária de Políticas para as Mulheres de Caruaru. Reforçando a programação completa, vocês podem conferir lá no site também da Rádio Cidade, cidade997.com.br. Laís Florencio. Obrigado, Patriota. Obrigada, Luana Marabuco, secretária aí de Políticas para as Mulheres de Caruaru.